Are you ready to learn some real-life Brazilian Portuguese? If you are, join me, because in today's lesson we are going to look at the language used in a short clip from Malhação, a famous Brazilian TV series. Grab your notebook, because in today's lesson you will learn some slang words, expressions that Brazilians often use. This is the 8th, yes. This is the 8th language breakdown we do. I suggest you watch the previous ones to be up on what has happened so far. Well, guess who is back in today's episode? Bernardo! Bernardo is back in today's episode. But first, let me provide you some context. On the first day of school, Bernardo wanted to surprise his schoolmates by arriving at school by balloon. That's right. The boy still has a balloon. And he wanted to surprise his friends by arriving at the school by balloon. In today's episode, you'll watch Bernardo calling his instructor Orlando. And why is he calling his instructor? Well, now that you know who the characters are, watch the clip once with no subtitles. Remember that the purpose now is to get the gist of it. And then after that, we'll do our analysis. Enjoy! Alô! Fala, Orlando! Fala, chefe! E aí, rapaz, tá sumido? Tá ligando pra marcar aquelas aulinhas que faltam pra você tirar a licença? Não. Na verdade, eu preciso vender o meu balão. Como é que é? Você vai vender o teu balão? Você adora voar. É que eu tô precisando de grana pra ajudar uma amiga. Você consegue um comprador pra mim? Peraí um pouquinho que eu tenho um camarada amigo meu que ele costuma negociar esses brinquedinhos. Aguenta aí. Peraí. Alguns minutos depois... E aí, Dom? Conseguiu um comprador, velho? Aí, Bernardo, deu boa sorte, cara. Liguei pra esse meu camarada e ele tem um cliente que tá o maior tempão procurando um balão igual o teu. É grana na mão. Ah, beleza, Orlando. Caramba, fico te devendo essa. É, bacana. Mas vem cá, desculpa te perguntar, mas o que foi, hein? Por que você tá precisando dessa grana toda? Você se meteu em alguma encrenca séria, é isso? Não. É uma amiga minha, Cristiana. Ela é patinadora, rompeu o tendão. Só que ela não tem grana pra pagar o tratamento e eu vou bancar. Time to understand what they said. Orlando's phone rings, and he picks up the phone, saying, Alô? Alô? Bernardo says, Fala, Orlando. Fala means speak, yeah? But colloquially, fala can be used to greet someone, yes? It's an informal greeting, such as, What's up, Orlando? Fala, Orlando. Orlando replies, Fala, chefe. What's up, boss? Boss? But Bernardo isn't Orlando's boss. Well, chefe, patrão, which also means boss, are used when you are addressing a real boss, yes? But they can be also used as dude, man, huh? Fala, chefe. What's up, man? E aí, rapaz? Tá sumido? E aí, rapaz? Tá sumido? Rapaz is a young man. Tá sumido. Ah, the verb sumir means to disappear, to vanish. But when you look at a person and say to that person, tá sumido, tá sumida, you mean that you haven't seen that person around for some time. Something like, Hey, stranger, tá sumido. E aí, rapaz, tá sumido. By the way, you'll see both Orlando and Bernardo shortening está to tá, você to se. Yeah, they shorten those words a lot. Then Orlando asks the boy if he's calling him to schedule the remaining lessons the boy needs to get his license to fly a balloon. Tá ligando pra marcar, to schedule, tá ligando pra marcar aquelas aulinhas que faltam pra você tirar a licença?
Tá ligando para marcar aquelas aulinhas que faltam para você tirar a licença? Aulinhas is the diminutive of aulas, which means lessons. But is Orlando using the diminutive here because the lessons are small in size? No. Oh, to show affection? I don't think so. Irony, sarcasm, maybe to lessen the importance of the lessons? No, these are other reasons why Brazilians use the diminutive, huh? But Brazilians also use the diminutive simply to sound more friendly and informal. Yes, let me give you one example. When asking for some help, we can ask, can you give me a hand? Você pode me dar uma mão? But if I want to sound more friendly, informal, você pode me dar uma mãozinha? Você pode me dar uma mãozinha? Yeah. Below is the link to a lesson on the uses of the diminutive in Brazilian Portuguese. Watch it, yeah, because we use the diminutives for, well, many reasons. So here Orlando asks the boy, tá ligando para marcar aquelas aulinhas que faltam para você tirar a licença? Faltar. There is a lesson on falta in the channel. Link to it is in the box below. Ah, when watching the clip again, pay attention to how Orlando says para você. He shortens it so much that the only thing we hear is você. Você. Você tirar. Você tirar. Pay attention to that, huh? Why? Why is Bernardo calling Orlando? Na verdade, eu preciso vender meu balão, huh? Actually, he needs to sell his balloon. Na verdade, eu preciso vender meu balão. Orlando doesn't seem to believe that. Como é que é? Como é que é? Como é que é is equivalent meaning to what is it that you said? Como é que é? Como é que é? Você vai vender teu balão? Você vai vender o teu balão? Will you sell your balloon? Mas você adora voar. Yes, shortening você to C. Mas você adora voar, but you love flying. Then the boy continues. The thing is that I need some money to help a friend. É que eu tô precisando de grana para ajudar uma amiga. Grana is slang for dinheiro, money. É que eu tô precisando de grana para ajudar uma amiga. Bernardo asks if Orlando can find a buyer for him, yeah? Você consegue um comprador para mim? Você consegue um comprador para mim? Conseguir here means manage to do something, succeed in doing something. Você consegue um comprador para mim? Orlando asks Bernardo to hold on a sec. Peraí, peraí um pouquinho. Peraí is the shortened version of espera aí. Peraí, peraí um pouquinho. And pouquinho is the diminutive of pouco, which means little. Peraí, peraí um pouquinho, que eu tenho um camarada amigo meu. So hold on a sec, that I have a buddy, friend of mine. Camarada means buddy, brother, huh? Que eu tenho um camarada amigo meu que ele costuma negociar esses brinquedinhos. Yes, who's used to negotiating these little toys. Brinquedinhos is the diminutive of brinquedos, which means toys. Yeah, but a balloon is not small in size. So here, Orlando uses the diminutive to emphasize something. Told you how important the lesson on diminutives is, huh? Link to it is below. Orlando will call his friend, so he asks Bernardo to bear with him. Aguenta aí. Aguenta aí. Pera aí. Pera aí.
Will Orlando's Friend by Bernardo's Balloon? Let's watch the first part of the clip and see what comes next. Alô? Fala, Alan. Fala, chefe! E aí, rapaz, tá sumido? Tá ligando pra marcar aquelas aulinhas que faltam pra você tirar a licença? Não. Na verdade, eu preciso vender o meu balão. Como é que é? Você vai vender o teu balão? Você adora voar. É que eu tô precisando de grana pra ajudar uma amiga. Você consegue um comprador pra mim? Peraí um pouquinho que eu tenho um camarada amigo meu que ele costuma negociar esses brinquedinhos. Aguenta aí. Peraí. Alguns minutos depois... E aí, Dom? Conseguiu um comprador, velho? Aí, Bernardo, deu uma sorte, cara. Liguei pra esse meu camarada e ele tem um cliente que tá maior tempão procurando um balão igual o teu. É grana na mão. Ah, beleza, Orlando. Caramba, fico te devendo essa. É, bacana. Mas vem cá, desculpa te perguntar, mas o que foi, hein? O que você tá precisando dessa grana toda? Você se meteu em alguma encrenca séria, é isso? Não. É uma amiga minha, Cristiana. Ela é patinadora, rompeu o tendão. Só que ela não tem grana pra pagar o tratamento e eu vou bancar. Bernardo asks Orlando if he found a buyer. E aí, Dom? Dom? But who is Dom? Wait, Dom is another slang word. That means man, dude. Bernardo loves slang, hã? E aí, Dom? Conseguiu comprador velho? Velho? Another slang word. That means dude, man, brother. E aí, Dom? Conseguiu comprador velho? So, man, have you found a buyer, dude? And Bernardo is in luck. Aí, Bernardo, deu a maior sorte, cara. That means you are in luck, man. You are very lucky, man. Aí, Bernardo, deu a maior sorte, cara. Then Orlando continues. Liguei para esse meu camarada, I called that buddy of mine, e ele tem um cliente que tá há um maior tempão procurando um balão igual ao teu. And he has a client who has been looking for a balloon like yours for a long time. Oh, tempão is the augmentative of tempo, time. E ele tem um cliente que tá há um maior tempão procurando um balão igual ao teu. É grana na mão. Yes, grana means money. É grana na mão. Then Bernardo says, ah, beleza, Orlando. Ah, ok, Orlando. Caramba, fico te devendo essa. Caramba is slang word. It's equivalent to gee, gosh. You can use it, yes? It's safe to use caramba. Caramba, fico te devendo essa. I owe you one. Fico te devendo essa. I owe you one. Orlando says, yeah, cool, bacana. But he wants to know why the boy wants to sell his balloon. Mas, vem cá. Yeah, vem cá literally means come here. And it is used as come here. But here, what Orlando means is like, hold on, let me ask you something. I'm curious about something. Vem cá. And then he continues. Sorry to ask you, but why? What happened, huh? Desculpa eu te perguntar, mas por quê? O que que foi, hein? We already talked about que, yes, in our previous analysis. The full question here should be o que é que foi? That can be shortened to o que. O que foi? Why do you need all that money? Por que você tá precisando dessa grana toda? Por que is the shortened version of por que é que, which means why is it that, yeah? Por que é que? Por que você tá precisando dessa grana toda? You got yourself into some serious trouble? Is that what happened? C.
Você se meteu em alguma encrenca séria? É isso. Você se meteu em alguma encrenca séria? É isso. Encrenca means serious trouble. And Bernardo is known for being a troublemaker. Você se meteu. Se is the shortened version of você, but because it has the written mark on, it cannot be reduced to se. It's se. Se. Now, the reflexive pronoun se can be reduced to se. Yes, there are no marks over it. Se. So then here we have this. Se se. Se se. Se se meteu. Se se meteu em alguma encrenca séria? É isso. Then Bernardo tells Orlando that he needs money because he wants to help his friend Chris, the one who got injured. Yes, remember that previous analysis. É uma amiga minha, Cristiana. Ela é patinadora. Yeah? So, it's a friend of mine, Cristiana. She's a skater. She ruptured her tendon. Oh, rompeu o tendão. Yes, rompeu o tendão. But she doesn't have money. She doesn't have the money to pay for the treatment. Só que ela não tem grana, para pagar o tratamento. Só que ela não tem grana para pagar o tratamento. And I'm going to pay for it. E eu vou bancar. E eu vou bancar. Bancar means to pay for something, huh? Só que ela não tem grana para pagar o tratamento e eu vou bancar. Ah, that's sweet. Let's rewatch the clip. Yes, now I'm positive you'll understand much better than the first time you watched it. Alô. Fala, Lan. Fala, chefe. E aí, rapaz, tá sumido? Tá ligando pra marcar aquelas aulinhas que faltam pra você tirar a licença? Não. Na verdade, eu preciso vender o meu balão. Como é que é? Você vai vender o teu balão? Você adora voar. É que eu tô precisando de grana pra ajudar uma amiga. Você consegue um comprador pra mim? Peraí um pouquinho que eu tenho um camarada amigo meu que ele costuma negociar esses brinquedinhos. Aguenta aí. Peraí. Alguns minutos depois... E aí, Dom? Conseguiu um comprador, velho? Aí, Bernardo, deu uma sorte, cara. Liguei pra esse meu camarada e ele tem um cliente que tá há maior tempão procurando um balão igual o teu. É grana na mão. Ah, beleza, Orlando. Caramba, fico te devendo essa. É, bacana. Mas vem cá, desculpa te perguntar, mas o que foi, hein? Por que você tá precisando dessa grana toda? Você se meteu em alguma encrenca séria, é isso? Não. É uma amiga minha, Cristiana. Ela é patinadora, rompeu o tendão. Só que ela não tem grana pra pagar o tratamento e eu vou bancar. Have you enjoyed today's episode? If so, let me know by giving it a thumbs up. And in case you want to learn more about the diminutive, I strongly recommend you watch that lesson. Huh? That's a must watch. And tell me later what you learned from it. Thanks for watching another lesson. See you next time. Até a próxima. Tchau, tchau.